meus amores, hoje eu tirei dia pra fazer vídeo, tá? Tô de volta, então, eu vou me ver com a mesma maquiagem, com a mesma roupa. Eu não fiz tu, eu fiz tu, ó. O tu eu fiz pelo apartamento, eu não fiz o tu pela maquiagem. Gente, a Lili voltou, gostadinha, tá? Mais do que já era antes. Bom, eu não fiz resenha dessa maquiagem porque é uma maquiagem neutra e eu acho que eu já tenho ela no ar pra vocês, mas eu vou fazer a resenha de uma maquiagem que eu tô usando muito. Eu tô usando as sombras só marrom e eu vou fazer essa resenha pra vocês no próximo vídeo, tá bom? Eu vou falar com vocês rapidinho. Eu já fiz resenha dele no blog, tá bom? Desse óleo que eu tô usando, mas eu resolvi fazer ele em vídeo. O nome dele é meio complicado, não sei se eu vou conseguir falar direito pra depois ninguém quiser me matar, tá bom? Acho que é Piumonemol ou, que é da Trata Brasil, que é esse óleo aqui, pra vocês verem, já está na metade. Eu vou botar bem pertinho assim, aí vocês veem o nome dele, tá bom? Vou botar assim. Deixa eu focar. Pronto. Já tem resenha dele no blog, desde quando minha mãe comprou. Esse óleo aqui minha mãe comprou. Ela tava usando o da Garnier Fructis, aquele 8 ação, que eu disse a vocês que eu não gostei. E ela foi e comprou esse aqui, né? Ele contém 6 óleos. 6 óleos preciosos, ele dá força, elasticidade dos cabelos, nutrição e revitaliza e é anti-frizz, tá bom? Os 6 óleos que ele tem preciosos são coco, que é antioxidante, macadâmia, que é reparação, linho, que é hidratação intensa, girassol, que protege, abacate, que é nutrição, e oliva, aumenta o brilho. O que acontece dentro desse óleo? Ele é super cheiroso, vou botar um pouquinho aqui na mão, mas ele é grosso, tá, gente? Ele é ótimo, deixa o cabelo, ó o cabelo como tá. Eu botei só um pouquinho nas pontas e fiz a touca, o cabelo ficou assim, super brilhoso. E ele é... Eu só não gostei dele de um fato. Porque se você botar demais, ele é aquele tipo de óleo que tem que botar só um tintinho, 2 gotinhas na mão e pronto. Porque se você botar demais, ele deixa o cabelo pesado. E eu tenho uma mania de colocar óleo no cabelo com o cabelo molhado. Essa semana eu lavei o cabelo e coloquei ele com o cabelo molhado. Só que aí eu pesei ele na mão. Quando eu tirei a touca, o cabelo ficou pesado. Mas ele deixa o cabelo super brilhoso. E ele é o tipo de óleo que não precisa você estar botando no cabelo toda a mão que vai fazer uma touca, toda a mão que vai fazer um penteado, toda a mão que vai sair, bota óleo. Não precisa. Eu tô ficando agora com meu cabelo 3 dias sem lavar, 3 a 4 dias sem lavar. E eu coloco e não coloco mais. O cabelo fica assim, parecendo que eu coloquei óleo todo dia. E eu reparei que minhas pontas melhoraram bastante depois que eu comecei a usar ele, tá bom? Eu usei ele junto com o defrizante para escovar o cabelo da minha mãe. Eu botei um pouquinho de defrizante e um pouquinho dele, misturei e passei no cabelo todo. E o resultado foi excelente. Eu amei o caimento que deu no cabelo, o brilho. Não precisou nem eu botar nem mais óleo no cabelo dela para poder pranchar. Ficou maravilhoso, não ficou aquele cabelo sebado, não. Ficou maravilhoso. Eu amei o resultado que deu. Então, eu super recomendo esse óleo. Eu não vou repetir não, porque eu não sei esse nome direito, tá? Eu só sei que ele é da Trata Brasil. Trata Brasil. Acho que é Piumonemol ou um negócio desse. Mas tem resenha no blog. O link do blog tá aqui embaixo, tá? Onde tem a resenha dele. Vai ficar aqui embaixo na descrição do vídeo. Ele contém 60 ml. E ele custou R$19,99, tá? Eu vi na loja, eu fui na loja da semana que a mãe comprou esse óleo. Eu vi lá o shampoo, condicionador e hidratação. E eu fiquei muito interessada nas hidratações que tem lá nessa loja que a mãe comprou, que é aqui pertinho de casa, tá? E eu fiquei muito interessada em algumas hidratações que eu não tinha visto ainda lá,
que são baratinhas, né? E eu vou comprar para a gente testar e ver se é bom ou não. Então é isso aí, espero que tenham gostado de mais um vídeo. Até o próximo. Um beijo, um cheiro. Bye, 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 bye.